Ali, caralho. Pronto. Me diga o que vê. Bom, parecem homens, não gigantes. Correto. Ladrões em busca de tesouro. Vê as armadilhas? Ah, sim. Para nossa sorte, eles detonaram todas. Agradeça que esses mortos não voltam. A estátua! A gente conseguiu atravessar. Leia. Sim. Ah, esse é Durafor, um dos quatro servos da Árvore do Mundo. Ele deve proteger a entrada de Jotunheim enquanto os gigantes dormem. Acha que ele ainda tá lá? Eu não sei. Garoto, por aqui. Eu já vi essa língua antes. Bora!
destino ainda é o pico. Precisamos subir. Uau! O pico mais alto dos reinos. Será que a mamãe sabia que era a Montanha dos Gigantes? Não. O pedido dela foi mais complicado do que ela poderia imaginar. O que é isso? Estranho. Tem uma vela toda enrolada em corda e algum tipo de pele de animal. Será que é uma lanterna? Mas não tem pavio. Isso não serve pra nós. A Bifrost ilumina o caminho. Ei, quem será que acendeu essas tochas? Mortos não precisam de luz. Fique atento. Alguém escorregou, Bray. Caralho, parte chata da porra. Nossa.